Aquele carro parara na linha de resguardo. Desde a véspera, tinha vindo com o expresso do Rio. Tava lá. No desvio de dentro. Na esplanada da estação. Não era um vagão comum de passageiros, não. De primeira. Só que mais vistoso. É. Todo novo. A gente reparando, notava as diferenças. Assim repartido em dois. Num dos cômodos, sendo as janelas de grade, feito as da cadeia para os presos. A gente sabia que com pouco ele ia rodar de volta, atrelado ao expresso daí de baixo, fazendo parte da composição. Ia servir para levar duas mulheres. Para longe. Para sempre. O trem do sertão passava às 12 horas e 45 minutos. As muitas gentes já de ajuntamento. Em beira de carro. É. Pra esperar. As pessoas não queriam poder ficar se entristecendo. Conversavam. É. Cada um porfiando no falar com sensatez, como sabendo mais do que os outros a prática do acontecer das coisas. Sempre chegava mais povo. O movimento. Aquilo quase no fim da esplanada. É, do lado do curral de embarque de bois. Olha lá, antes da guarita do guarda-chaves. Perto dos empilhados de lenha. Soroco ia trazer as duas. É, conforme. A mãe de Soroco era idosa. Compra mais de uns 70. A filha ele só tinha aquela. Soroco era viúvo. Afora essas, não se conhecia dele o parente nenhum. A hora era de muito sol. O povo caçava jeito de ficarem debaixo das sombras das árvores de cedro. O carro lembrava um canoão na seca. Navio. A gente ficava olhando nas reluzências do ar. É. Parecia que ele estava torto. Que nas pontas se empinava. O borco bojudo do telhadinho dele alumiava em preto. Parecia coisa de invento de muita distância. É. Sem piedade nenhuma.
e que a gente não pudesse nem imaginar direito, nem se acostumar de ver. E não sendo de ninguém, para um dia, ao levar as mulheres para um lugar chamado Barbacena, longe, para o pobre, os lugares são mais longe. O agente da estação apareceu fardado de amarelo, com um livro de capa preta e as bandeirinhas verde e vermelha debaixo do braço. Vai ver se botaram água fresca no carro, ele mandou. Depois, o guarda-freios andou mexendo nas mangueiras de engate. Alguém deu sinal. Eles vêm! Apontavam da rua de baixo, onde morava Soroco. Ele era um homenzão, brutalhado de corpo, a cara grande, uma barba fiosa, encardida e amarela. E uns pés com alpargatas. As crianças tomavam medo dele, mas pela voz, que era quase pouca, grossa, que em seguida se afinava. Vinham vindo. Com trazer de comitiva. Aí paravam. A moça, a filha, tinha pegado a cantar. Levantando os braços, assim. A cantiga não vigorava certa, nem tom, nem no se dizer das palavras, o nenhum. A moça punha os olhos no alto, que nem os santos e os espantados, vinha enfeitada de disparates, num aspecto de admiração. Assim, com panos e papéis de diversas cores. Uma carapuça em cima dos espalhados cabelos, enfunada em tantas roupas, ainda que mais misturas, tiras e faixas dependuradas, virundangas, matéria de maluco. A velha só tava de preto. De ficho preto. Ela batia com a cabeça nos docementes, sem tanto que diferentes, elas se assemelhavam, sim. Soroco tinha dado o braço a elas, uma de cada lado. Em mentira, parecia a entrada em igreja, num casório. Era uma tristeza. Parecia enterro. Todos ficavam de parte. A chusma de gente que não afirmava as vistas por causa daqueles transmodos e despropósitos. De fazer riso e por conta de Soroco, pra não parecer pouco caso. Hoje, ele tava calçado de botinas. E de paletó. De chapéu grande. Botar a sua roupa melhor, os maus trapos. Ele tava reportado e atalhado. Humildoso. Todos diziam a ele seus respeitos. De dó. E ele respondia: Deus vos pague essa despesa.
que os outros se diziam? Que Soroku tinha muita paciência, sendo que não ia sentir falta dessas transtornadas pobrezinhas, que era até um alívio. Oh! Isso não tinha cura. Elas não iam voltar, nunca mais. De antes, Soroku aguentara repassar tantas desgraças, de morar com elas, pelejava. Daí, com o passar dos anos, elas pioraram. Ele não dava mais conta. Teve de chamar a ajuda que foi preciso. Tiveram de olhar em socorro dele. É, determinar de dar as providências de mercê. Quem pagou tudo foi o governo, que tinha mandado o carro. Por forma que, por força disso, agora eles iam remir com as duas em hospícios. O se seguir. De repente, a velha se soltou do braço de Soroku. Foi sentar na escadinha, no degrau da escadinha do carro. A moça, tornou a cantar, virada pro povo ou ao ar. A dela era um repouso estatelado. Não queria dar-se em espetáculo, mas representava outrora as grandezas impossíveis. A gente viu a velha olhando pra ela, com um encanto de pressentimento muito antigo. Um amor extremoso. E principiando baixinho, ela pegou a cantar também, tomou como exemplo a cantiga mesma da outra, que ninguém não entendia. Agora elas cantavam junto, não paravam de cantar. Olha quantos estão comigo, estão sozinhos, estão fingindo que estão sozinhos pra poder estar comigo. Olha quantos estão comigo, estão sozinhos, estão fingindo que estão sozinhos pra poder estar comigo. Olha
Estamos sozinhos. Estamos fingindo que estamos sozinhos pra poder estar comigo. Olha quanto estão comigo. Estamos sozinhos. Estão fingindo que estamos sozinhos pra poder estar comigo. Aí que já tava chegando a horinha do trem, tinham de dar fim aos aprestes, fazer as duas entrar pro carro de janelas enxequetadas de grades. Assim, num consumiço, sem despedida nenhuma, que as duas nem haviam de poder entender. Nessa diligência, os que iam com elas, por bem fazer, na viagem cumprida, eram o Nenego, despachado e animoso, e o José Abençoado, homem de muita cautela, iam servir para ter mãos nelas, em toda a juntura. E subiam também uns rapazinhos carregando trouxas e malas, e as de comer. Muitas. Que não iam fazer míngua. Os embrulhos de pão. Por derradeiro, o Nenego ainda se apareceu na plataforma para os gestos de que tudo ia em ordem. Elas não haviam de dar trabalhos. Agora, mesmo, a gente só escutava era o acorçou do canto das duas, aquela chirimia que avocava. Era um constado de enormes diversidades desta vida que podiam doer na gente. Sem jurisprudência de motivo nem lugar nenhum. Mas pelo antes, pelo depois, soroco. Tomara aquilo se acabasse. O trem chegando. A máquina manobrando sozinha para vir buscar o carro. O trem apitou e passou. Se foi o de sempre.
Soroku não esperou tudo se sumir. Nem olhou. Só ficou com o chapéu na mão. Surdo, o que nele mais espantava. O triste do homem. Lá. Decretado. Embargando-se de poder falar algumas suas palavras. Ao sofrer o assim das coisas, ele, no oco sem beiras, debaixo do peso, sem queixas, exemploso, e lhe falaram: o mundo está dessa forma. Todos, no arregalado respeito, tinham as vistas neblinadas. De repente, todos gostavam demais de Soroku. Ele se sacudiu de um jeito arrebentado, desacontecido, e virou para ir-se embora, como se estivesse indo para longe, fora de conta. Mas parou, entanto que se esquisitou, parecia que ia perder o de si, parar de ser, assim, num excesso de espírito, fora de sentido. E foi o que não se podia prevenir. Quem ia fazer siso naquilo? Num rompido, ele começou a cantar. Alteado, forte, mas sozinho pra si. E era a cantiga. Mesma. De desatino que as duas tanto tinham cantado, cantava continuando. A gente se esfriou, se afundou um instantâneo. A gente, e foi sem combinação. Nem ninguém entendia o que se fizesse todos, de uma vez, de dó de Soroku. Principiaram também a acompanhar aquele canto sem razão. E com as vozes tão altas. Todos caminhando com ele, Soroku. E canta que cantando. Atrás dele, os mais de trás quase que corriam. Ninguém deixasse de cantar. Foi o de não sair mais da memória. Foi um caso sem comparação.
A gente tava levando agora o Soroku pra casa dele. De verdade. A gente, com ele, ia até onde ia aquela cantiga. Olha quantos estão comigo. Estão sozinhos. Estão fingindo que estão sozinhos pra poder estar. Deixando pelo chão os ratos mortos na praça.